do estado de São Paulo. Essa é a nossa política. Acabando mais bonita, acabando gente de todos os estados desse país. Vamos seguir em paz, tá certo? Vamos aproveitar esses momentos tão grandiosos de olhar, até porque você chega sem nada, luta por e vai embora sem nada. Vamos, gente! Cadê os aplausos pra Petrucci?
Valeu.